aquele do Jimmy Drake. Por causa que tenho interesse em ver o coisa. Os dentes novos do Urban X. O gajo sempre usou tanto com aquela merda, mano. Hoje em dia vivemos numa era completamente diferente que há 20 anos atrás, por exemplo. Basta apresentarmos algum defeito, principalmente a nível da aparência... Bullying logo, claro. Somos logo alvo de bullying. E é por isso que hoje quero-vos falar de um grande amigo meu. Passem no segundo link da descrição. Vou-vos mostrar no fim. A minha garganta tem 18. Mano, Ruben! O Ruben é... Grande abraço para o seu amor, Carlos. Aquele tipo de pessoa que faz mais pelos outros do que por si próprio. Ele está sempre pronto para ajudar, sempre pronto para gravar vídeos para mim, seja para as outras pessoas, mas por ele, ele não faz assim tanto. E decidi que estava na altura de... O que é esta? A sério? Uma UPA. Opa! E uma UPA 2. Não sei o que é. O gajo ficou a parecer um cão com a dentadura da Dona. Mas ficou fixe. Próximo para o Jamie. What? Eia, bro. Muito fixe. Caralho, isso mano. É mano! Ei, meu bro. Coisa linda. Coisa linda, mano. É isso mesmo. Ei, coisa linda, mano. Dá um abraço, caralho. Foda-se. Yeah. O próximo desafio é meter o implante no Cardoso. Eu não posso falar muito, que eu também já estou a ficar fodido aqui das merdas. O Ruben com aqueles dentes fazia um jeito do caralho na guerra para cortar. Para cortar o quê? Foda-se que não consegui ver aqui, caralho. Puta que pariu, porque esta merda não está analisada? Espera aí, filhinhos, espera aí. Já estás a cortar no pelo, não já? Espera aí. A few moments later. Mete som, Alex. Vou tomar... Não, vou estar aqui a reagir, já, o som já foi, o som já foi. Mais daqui um bocadinho, vai lá. Metalpiece. Cala puto, ok, bro? Foda-se, cega da prenda, mano. Fico feliz por isso. O pai do Ruben X é top. Nunca conheci a mãe, mas o pai do Ruben X é top. Juro que fico feliz por isso. E só tenho a agradecer. Ai, muito top. Que grande cena, mano. Vamos oferecer um sorriso novo a Ruben X. Ei, fiz. Fiz. Mais que merecido. E tu já tinhas isto, tipo, para lhe fazer há bastante tempo. Há mais de um ano. Mais de um ano? Bem mais. A sério? É uma trollagem. Não, é uma trollagem? Estão habituados a estes youtubers? Pá, fico feliz por isso. Fico feliz. Por ele, principalmente. E só tenho que agradecer a ti e à clínica. Que atividade é que tu achas que vai ser? Mano, isto é cheiro a médico, mano. Estava a mano. Mano, imagina se ele dissesse, tipo, que cheira a puta. E a gaja à frente dele. Oh, mano, era lindo. Ui, cheira a puta aqui, mano. Trataste-me um puteiro, não foi? Estás pronto, Ruben, para saberes? Olá. Ai, é bem, mano. Eu disse que o cheirinho era a médico, mano. A minha clínica resultou de um sonho meu e do Rui, do meu marido, em termos um negócio nosso. Abrimos a clínica em fevereiro de 2023. Com todo o tipo de tratamentos dentários e também não estou conseguindo os comentários, atenção. O Jamie chegou até nós através de uma consulta de rotina. Nós vimos a dimensão que o Jamie tem e falamos com ele sobre uma parceria e falou sobre o estado da saúde oral do Ruben. E nós, com muito gosto, e em conjunto com o Jamie, vamos ajudar o Ruben a ter um sorriso bonito e uma bolsa oral. Nós decidimos vamos te oferecer um sorriso. Love you, meu amor. Ok, mano. Uau, mano. O que é, mano? Sabemos que o sorriso é um cartão de visita e queremos muito que voltes a sorrir. Volte, já está. Aí é isso. Ok. Aí é, mano, obrigado. Sério? Mano, sério. Mas aceitas fazer? É que o Beto só perguntou-me. E se ele não aceitar? Porquê que não aceitaria? Claro, sim. Nós hoje estamos-lhe a fazer uma destartarização, uma limpeza para percebermos como estão a saúde dos dentes e das gengivas. Traçamos aqui um plano de tratamento em que vamos tentar... Oh, Nuno, olha se fosse pelos teus dentes. Meu Deus. Eu um gajo até podia para espremer aqueles dentes, que ainda saía qualquer coisa e ainda dá para guardar no saco. Bro, quando for a PT, eu vou-te oferecer um caralho de um cabo HDMI. Oferece-me, filho. Eu não digo este mês. Em fevereiro já tenho aqui 3 ecrãs em condições. Foda-se. Até que apareceu. E um corte de cabelo, daí lhe paga. Bom, acho que. Ouvi falar que eu lhe dar um corte de cabelo também.
manter o maior número de dentes possível em boca, porque ele é bastante jovem, tem 30 anos. Vamos também tratá-lo entre coroas e também aqui a colocação de alguns implantes, para que fique com uma boa saúde oral. Todas as peças dentárias que estão a abanar vão ter que ser retiradas, mas vão ser restituídas com coroas cerâmicas, para que exista uma durabilidade até ao fim da vida, a vida do Rubén. Bem, finalmente chegou o dia em que o Ruben vai colocar os dentes todos. O som está fixe ou meto mais alto? Como está aqui o João Nuno a dizer? Está fixe assim ou o quê? Ruben, como é que te sentes? Estou na expectativa, mano. E pá, que lá está algum receio, porque vai ser horas ali ainda, mano. Mano, não consigo imaginar, mas... Só vai, não é? Mano, só vai. Estou bem curioso. Oh, Ruben, subi para a cama. Tchau. Terminamos hoje uma série. Imagina, filho. Isto é o Walking Dead, autêntico, filho. Estou a te dizer uma coisa. Mas ainda bem que o Jamie teve essa atitude por... Já estava mais que na hora de alguém ajudar este filho da puta. É. Parece um coelho. E aos centros que ninguém mete uma barriga nova naquele pote de maionese. Ei! Foda-se! Por próximo mês vai ficar cientista. Ah, pois vou. Magué Ruiz Bedo, está tudo bem, filhinho? Terminamos hoje uma série de consultas com o Ruben. O tratamento ainda não está terminado, mas ele leva hoje em boca as coroas provisórias. Dentro de 2 semanas, mais ou menos, volta para colocarmos as coroas definitivas em cerâmica. Está tudo, Rui. Está tudo bem. Muito obrigado. Mas porquê que ele tinha os dentes assim? Opa! Aí o meu menino! Olha o meu menino! Parece um boneco da Playmobil! Ah, estas são as provisórias, ok. Aí bem! Parece um filtro de Instagram, mano! Aí, mano, boé diferente, mano! Não. Mano, nem parece o mesmo, filho! Eu não espetáculo! Olha para o céu para ver, então! Olha a mãe, incrédula, mano! Que diferença, mano. Olha aqui. Pô, vai mais assim. Mas tu está habituado. O que é que aconteceu à tua boca? Marco, este é outro gajo fixe também. O Marco, o irmão dele, é muito fixe também. Espero que ele tenha gostado do trabalho. Para nós foi um enorme prazer ajudar o Ruben a voltar a sorrir. Já bebe, palhinha, o caralho. Aí é o meu menino, mano. Vai, mano, oferece-lhe uma merda de solário, filho. Tchau. Senhora. Muito boa cena do... Oi! Muito boa cena do Jamie. Hoje em dia vivemos numa... Muito boa cena do Jamie. Foi, senhora. Perdi os dentes tão barato. Sim.